Bem-vindo e me acompanhe. Eu tenho o teclado Keychron K2 e vou fazer o unboxing junto com uma rápida análise e um pequeno teste de som. Então, vamos lá. Agora, antes de abrir a caixa, vamos falar sobre algumas coisas. Então, aqui temos switches táteis marrons. Então, o Super Switch da Keychron parece que é o switch próprio deles. Teclado mecânico compacto, sem fio, elegante. Ok, obviamente este é um 75%, como acredito que todos os K2 são. E depois temos outros modelos como o K4 e o K8, que só aumentam de tamanho. Agora, esta é a versão 3, não tenho certeza do que a versão significa, talvez terceira geração, mas é a primeira vez que vejo, então não sei. RGB alumínio ou retroiluminação de alumínio, seja como for, ou alumínio. Na parte de trás, design compacto, como mencionei, layout de 75%, compatibilidade dupla com Mac e Windows, configurador web, taxa de polling de 1000 Hz, isso é bem legal, emparelha com até 3 dispositivos, estabilizadores de tecla, duração da bateria, 4000 mAh, o que te dá cerca de 4 semanas. Efeitos de luz, você pode escolher mais de 20 e 2 efeitos para as versões com retroiluminação RGB ou mais de 10 na versão branca. Agora, este é o modelo RGB e com espuma de absorção de som. Não, isso fica dentro. Enfim, vamos direto ao ponto. Aqui. Aqui temos uma embalagem com aparência bem legal. Guia de início rápido. Aqui presumo que teremos algumas informações sobre como ligar, emparelhar e assim por diante, junto com algumas coisas mais interessantes, como os atalhos para a retroiluminação e outros recursos. Agora aqui está o teclado. Ao contrário da embalagem, este teclado é muito menor do que você esperaria pelo tamanho da caixa. E aqui nós temos... Certo, vamos lá. Temos diferentes keycaps aqui, então você pode trocá-los. Temos uma chave de fenda, chave Allen, removedor de keycap e removedor de switch. Então, na verdade, esses switches são removíveis. E nosso cabo tipo C para tipo A em ângulo de 90 graus. Certo, vamos passar para o teclado. Bom, isso me parece um pouco estranho com a fileira de funções no topo. Eu tenho um teclado mecânico um pouco menor. Acho que este é tipo um 65. E sim, eu posso ver... um pouco diferente, então para mim isso é meio estranho por causa da fileira adicional. Mas caramba, o teclado tem um som agradável. Considerando que isso é corpo de alumínio, talvez não o corpo, porque já consigo sentir que esse peso aqui parece ser de plástico, então a parte de baixo atrás é de plástico. Só ao redor do perímetro da moldura é de alumínio. Mas realmente tem uma sensação boa, premium. Basicamente não tem flexibilidade nenhuma. Portanto, é uma construção sólida. Vamos colocar isso lá. Então nós temos Windows Mac. Mude para o Windows. E agora podemos conectá-lo ao tipo C, porque eu já tenho o cabo aqui, que já está conectado. E ok, a arte ali é RGB. Você consegue ver em um certo ângulo, é só por causa da iluminação aqui, que está quase invisível. E, em geral, é quase invisível quando estou sentado aqui, em um ambiente iluminado. Tipo, preciso cobrir para realmente ver que há alguma iluminação. Não, deixa eu só... Ok, então as teclas são translúcidas nas letras. Vamos realmente pegar esse negócio bem aqui.
Pronto, aí está, isso vai deixar ir como a Elsa, pronto. Então, essas são teclas Double Shot, dá para ver que elas têm uma construção especial, onde as legendas são moldadas junto com a tecla e não apenas impressas por cima. Por causa desse processo, em termos de durabilidade, elas praticamente nunca vão desbotar, como acontece com letras comuns, mesmo com o uso frequente ao longo do tempo. Enfim, vamos só desconectar antes de eu começar a fazer alguma coisa no computador. Então vou pegar o mousepad do fio aqui, só para a gente ter um pouco de ideia de como isso vai soar numa superfície um pouco mais macia. E quero também destacar que a mesa que tenho aqui tem cerca de 1 polegada de espessura. Então é uma mesa bem oca, mas com o Em termos de som, soa bem agradável, tem um certo cuidado aqui, soa muito bem. Definitivamente não precisa ser lubrificado nem nada assim, já sai de fábrica totalmente lubrificado. Vamos remover a barra de espaço aqui, só quero dar uma olhada nisso se eu conseguir. Vamos lá. Nossa, isso pode ser difícil. Vamos... Não é o tipo de remoção mais adequado neste caso. Venha e fique aí embaixo. Ok, esse é um lado. Pronto. Aqui estão os estabilizadores. Vamos aproveitar a luz. Pronto. E você pode ver de forma bastante clara que estão bem lubrificados. Dá para ver uma quantidade razoável de lubrificante ali. Isso é muito bom, os interruptores obviamente também estão lubrificados, o que você pode ouvir claramente quando... Esses parecem ser muito bons, então sim, um teclado sólido. Definitivamente gosto do perfil sonoro dele. Soa bem, é lubrificado, Bluetooth... Pode ser conectado a 3 dispositivos diferentes, além de ser com fio, bateria decente, RGB. Isso eu não sou necessariamente fã. Também temos uma bateria decente, como mencionei, de 4000, então é um teclado sólido. A Keychron geralmente tem teclados muito bons, e este é só mais um deles. Mais uma coisa que eu não falei sobre a parte de trás. Temos 2 níveis de pés para inclinar o teclado mais perto de você. Embora... Acho que gosto mais do modo plano. Pessoalmente, eu gosto de teclados de perfil baixo, em geral, que são bem mais planos e próximos da mesa. Então, normalmente eu nem usaria isso. Ele ficaria completamente plano. Então é isso, a sensação é boa. Mais uma coisa que eu quero apontar é o tipo de layout ou formato das teclas. Tipo, se você mover para o lado, não é tão visível. É algo que você consegue ver melhor em um ângulo, mas ele inclina e depois meio que se nivela bem aqui na parte de trás. Então fica um pouco estranho, eu diria. Não sei como posicionar para mostrar isso, mas basicamente você tem uma área côncava bem aqui onde estão as teclas, e essas aqui são mais convexas. Ou algo parecido com isso, o que para mim acho que levaria um tempo para me acostumar. Especialmente porque eu não tenho teclados, tipo nenhum teclado em casa ou no trabalho que tenha teclas de função. Então, de qualquer forma, é isso. Teclado sólido, funções sólidas, não há muito mais o que dizer. Então, se você achou isso útil, não esqueça de curtir, se inscrever e obrigado por assistir.